Então, voltando aqui. A limpeza, hein? Um som novo, rapaz. Eu comprei do rapaz. E aí ele tava em reforma na casa dele, né? Os pedreiros estavam serrando as pedras, o piso da casa dele com as maquitas. Aí terminou fazendo isso, ficou sujo o subwoofer. Mas você devagarinho, ó, você limpa todinho. Todinho. Né, Alce? Tá vendo, ó? Eu tô limpando aqui porque eu já limpei. Eu tô aqui só ensinando. Eu lembrei que preciso gravar um vídeo, né? Falando que o Álvaro falou a verdade. Graças a ele, né? Tivemos essa ideia, né? Um algodão também, gente. O algodão também serve. Um pedacinho de pano fininho, entendeu? Serve também. Tenham cuidado para não danificar o subwoofer de vocês, tá bom? Olha que maravilha, ó. Ó. Sai todinho, hein? É só uma dica, porque tudo bem que tem muita gente que sabe disso, mas tem muita gente que não sabe, né? Prefere abrir suas caixas, né? Tão bonito, ó, lacrada aí, bonitinho, ó. Aí termina de danificar, né? As beiradas. E aí perde o valor, né? Vai perdendo o valor do aparelho de som das suas caixas. E assim não. Você vem com a veretinha de pipa, ó. Ó, tá aqui, ó. Pega nele aqui, gente, ó. E sai aqui, ó, rodando, ó. Roda que ele limpa seu sub tudinho, que a poeira é solta dentro. Tá vendo, ó? Aí depois daqui você bota a vara por aqui, ó. E torna a rodar, ó. Que ele vai vir na vara. Ó. Lembrando de novo que cuidado com o seu sub. Tá vendo, ó? Ó. Cuidado do seu sub. Com muito amor e carinho. Tá vendo, ó? Sai todinho. Todo. Não tem poeira que não saia. Ó. Tá vendo? É isso, gente. Um forte abraço pra todos.